senhores telespectadores, os nossos programas costumam ter por tema um herói. Um herói. Bom, desta vez não é um herói, é uma heroína. Bom, e uma heroína muito especial. Uma heroína que se chama Tavira, a cidade de Tavira. Eu vim começar isto aqui num estranho cenário, reparem. Junto de mim é o ferro de uma âncora. Mas se virem à volta, tudo isto são âncoras. Olhem, aqui à vista, à flor da areia, estão 270. Por baixo destas há outras tantas e depois outras tantas. Toda esta duna de areia é feita pelos ferros dos antigos barcos do atum. Vinham da pesca, havia aqui deste lado um sítio onde se preparava o atum. E é curioso, a este ponto chama-se hoje o Barril. O Barril porquê? O Barril porque o atum era metido em barricas, salgado e depois exportado para toda a parte. Bem, estamos aqui num lugar onde havia, primeiro, muito peixe para salgar. Segundo, muito sal para salgar o peixe. Terceiro, muitos homens ativos que tomaram nas suas mãos esse comércio do peixe salgado. Bom, isto é a origem do que veio a ser a cidade de Tavira. Vou-lhes recordar alguns momentos da pesca do atum. A pesca do atum pertence hoje à história de Tavira. Hoje não se pesca nenhum atum. Bom, não se pesca nenhum atum, não é bem assim. Aqui no Algarve existe uma fábrica japonesa com meios técnicos e eles lá vão para o alto mar e ainda apanham atuns e mandam-nos para o Japão de avião a cerca de 150 euros cada quilo. Bom, mas isso são eles. Nós não apanhamos nenhum. Quem quiser recordar o que era a pesca do atum, deve vir aqui a este sítio onde eu agora estou. Chama-se Atum Museu, que é no Hotel Albacora. Isto é muito bonito porque é um hotel, um bom hotel, um hotel de 4 estrelas, instalado aqui nos edifícios que eram de um antigo arraial. O arraial era o lugar onde ficava o conjunto dos pescadores, portanto uma companhia que ia para uma pesca do atum. Eram muitos barcos, cerca de 120 a 150 pescadores tomavam parte daqueles barcos. Pois, está aqui, isto aqui é interessantíssimo, está aqui a armadilha que eles faziam no mar. Esta armadilha chamava-se uma almadrava. A última, há almadravas em Portugal, há notícias de almadravas desde o tempo do rei Dom Dinis, e antes disso acho que já os cartagineses faziam almadravas. Isto é uma armadilha, é uma rede que ia ao fundo levada pelas âncoras. Olhem aquelas âncoras que acabámos de ver. Cá em cima ficava suspensa por uma boia e isto criava corredores no mar. O atum entrava por esses corredores, não podia sair, ia parar aqui a um recinto onde se acumulavam. Isso era uma rede que depois os pescadores puxavam, vinha ao de cima, é claro, vinha carregada de atuns. Era isso que chamava o cupejo. O cupejo era famoso aqui no Algarve, o cupejo. Raul Brandão ainda descreve um cupejo. O atum era tanto, chegou-se a usar o atum para adubar, para estrumar palmeiras. Houve um ano aqui em que trouxeram do mar cerca de 42 mil atuns. Não sabiam o que haviam de fazer. A população toda de Tavira não chegava para tratar do peixe.
era a tostão, está no Pinho Leal, cada atum muitos quilos, era a tostão. Agora vejam, cada quilo é 30 contos. Bom, isso era a fartura do Algarve. Depois vem a forma de conservar o atum sem ser nos barris, nas latas. Instalaram-se aqui grandes fábricas de atum de conserva, o magnífico atum português que chegou a ser famoso no mundo. Bom, hoje tudo isso acabou. É claro, acabou porque excedeu-se realmente na técnica, na pesca, porque as águas se poluíram, porque as circunstâncias climatéricas mudaram. Seja por que for, hoje o atum passa mais longe e já não se pesca atum. Falei num mar com muito peixe e numa terra com muito sal, mas há um terceiro elemento que é fundamental para compreender a história de Tavira. Talvez seja esse o mais importante monumento histórico de Tavira. Hoje quase se não dá por ele, está aqui, é esta fonte, tem ali onde se alimentava o gado. Isto é fonte há alguns 10 mil anos, isto foi sempre a fonte. Nasce no Morro do Castelo, uma grande torrente de água límpida, que era potável, agora é que não é, claro, porque atravessa a população, e que vai aqui desembocar no rio. Vêem-se ali dois rochedos, hoje completamente cobertos de musgo, onde sai a água desta nascente. Ora bem, o navio, vindo do mar, podia chegar até aqui. E aqui encontrava uma fonte de água doce. Era o lugar para fazer a aguada. É claro, um dos grandes problemas dos navegadores antigos é que eles podiam levar uma quantidade de carga relativamente pequena. Os homens com sede bebiam muito e, portanto, tinham que levar barris com água. E tinham que fazer frequentemente o abastecimento da água. Era isso que chamava aguada. Geralmente, sempre que ao alcance do navio existia uma fonte de água potável, aí nasceu uma povoação. Olhem, aqui no Algarve até um caso bem curioso, Olhão. Olhão quer dizer um grande olho de água. Os navios que andavam ali, naquele olho de água, podiam encher as suas barricas. Aqui era com esta fonte, com esta água, que hoje é um chafariz público. Isto foi realmente o início, foi o verdadeiro óvulo do qual nasceu Tavira. Foi por virem os navios poderem ir fazer a guarda que aqui pararam as naus que vinham desde a Fenícia. Vinham da Fenícia, vinham até à península à procura dos metais. Na Fenícia já estavam na idade dos metais, faziam o bronze, e para o bronze é preciso cobre e é preciso estanho. Tanto cobre como estanho existiam em grande quantidade na Península Ibérica, mas eles tinham que fazer uma longa viagem e paravam aqui. Paravam aqui, hoje vê-se aqui um rio, hoje surpreende-nos muito como é que podia um grande navio, grandes relativamente, claro, o navio fenício navegar até aqui. Bom, é porque desde essa época pregada deu-se um enorme assoreamento. Que do ponto onde estamos vem uma ponte que também é um enigma, e é curioso esse enigma. Isto sempre se chamou a Ponte Romana. Os arqueólogos hoje dizem que não, que não será romana, que deve ser uma ponte já do período islâmico, quer dizer, feita pelos mouros. É que realmente na época romana não há sinais de ocupação aqui em Tavira. Isto foi abandonado mais ou menos no fim da Era Republicana, e mais ou menos quando Cristo veio ao mundo. A vida parece ter saído de Tavira e só voltou no século XI. Esteve cerca de 1200 anos quase abandonado. As pessoas hoje perguntam, mas porquê? Porque seria? É claro, tenho a minha hipótese, cada um terá a sua. A explicação julgo que é simples, julgo eu.
Em Silves aconteceu a mesma coisa, em muitos pontos aconteceu a mesma coisa. É que quando as águas começaram a estagnar e em vez de haver aqui salinas, havia grandes pântanos, havia muitos mosquitos e, portanto, febres palustres. E as febres palustres dizimavam cruelmente a população. Foi assim que a Grande Silves, capital do Algarve outrora, ficou praticamente desértica, chegou a ter só 7 casas habitadas. Creio que aqui aconteceu o mesmo. Mas isto é para lhes explicar. Estou-lhes a falar no ponto, quando eu costumo dizer, foi aqui, foi exatamente aqui que nasceu Tavira. Aqui, com estrangeiros a encher barris com água desta fonte, para poderem prosseguir viagem, dobrar o cabo de São Vicente e ir, navegando para norte, à procura do seu cobre e do seu estanho. Bom, é claro, há muito tempo que se sabia que os fenícios, nessas longas navegações, tocaram em Portugal. Mas agora aparecem os vestígios mais eloquentes, mais concretos, do contacto dos fenícios com o território que hoje é português. Eu estou agora a falar-lhes aqui, numas ruínas, estão a ver que são umas gigantescas ruínas. Este pavimento era o palácio dos Cortes Reais. Os Cortes Reais são os navegadores aqui de Tavira que descobriram o Canadá, e isso é muito importante, é uma das coisas mais belas dos nossos descobrimentos. Primeiro foi um e perdeu-se, depois foi outro à procura dele e não voltou, depois foi o terceiro. Bom, mas o Canadá é realmente uma descoberta de grandes navegadores portugueses aqui de Tavira. Mas fizeram-se escavações e por baixo do Palácio dos Cortes Reais apareceram outros palácios. Bom, eram palácios da época muçulmana. Os mouros estiveram aqui até ao século XIII, desde o século VIII. Eles desembarcaram na Península em 711, até que foram expulsos no tempo do nosso rei Dom Sancho II. Portanto, tiveram aqui cerca de 500 anos. Estava aqui um grande palácio mouro, que vence perfeitamente os muros, mas continuaram a escavar e por baixo do Palácio Mouro vão encontrar as muralhas que os arqueólogos dizem que são da Fenícia. De fenícios, de navegadores fenícios, que teriam feito aqui, portanto, uma fortificação. Bom, eu quero lhes dizer que estou a mostrar-lhes isto aqui da Residencial Castelo, cujas janelas dão diretamente para estas ruínas. Olhem, quem quiser ver as ruínas mais antigas, as ruínas de uma muralha fenícia, de um palácio árabe, e depois o que resta dos descobridores do Canadá, pode vir aqui a esta residencial, a Residencial Castelo, a quem eu estou muito agradecido. Foi ela que me permitiu mostrar aos senhores telespectadores estas ruínas. Acho que elas são importantes, é um dos maiores feitos da arqueologia portuguesa dos últimos anos. É terem posto a descoberto uma fortificação fenícia aqui, neste ponto do Algarve. Já vimos porque é que os fenícios parariam aqui. Penso que era por causa daquela nascente. Os fenícios são extremamente importantes na civilização. Como sabe, são um povo lá no Mediterrâneo Oriental, um povo muito ativo, um povo de navegadores. Foram eles os inventores do alfabeto, este alfabeto que nós hoje usamos, estas letras. Isto é inventado pelos fenícios. Inventado não julguem que é para escrever poesias nem... Não, é por razões comerciais. Eles iam aqui, iam além, tinham que tomar apontamento dos seus negócios e aparece uma escrita com poucos caracteres. Como sabem, nós escrevemos tudo com 24 letras. Essas letras são uma invenção dos fenícios. São os fenícios quem inventou o dinheiro. Bom, eu aí acho que era melhor não o terem inventado, porque infelizmente o dinheiro são uma lepra que nos está a devorar. Mas enfim, na base da civilização, na base de tudo quanto hoje existe, está o dinheiro que os fenícios inventaram.
Os fenícios também eram eles que fabricavam o vidro, a fabricação do vidro, que foi um dos grandes progressos. Tudo isso vem do Oriente através dos fenícios. E de tudo isso se encontrou aqui um vestígio, uma fortificação. E como é que se sabe que a fortificação era do tempo dos fenícios? Naturalmente, não se encontrou lá fenício nenhum para nos dizer isto aqui era uma fortificação fenícia. Bom, isso foram os nossos arqueólogos que o determinaram pela forma como estão construídas as muralhas. É, na linguagem dos arqueólogos, chama-se aquela construção a muralha salomónica. Eu vou-lhes explicar o que é uma muralha salomónica. Ora, a muralha de tipo oriental não tem um muro, mas dois. Este da frente é em talude. Bom, e entre estes dois muros tem depois uns segmentos, outros muros, etc. E isto é cheio de pedregulhos. Estes bocados ficam cheios de pedregulhos. Bom, de maneira que é claro, quando aparecem os alicerces, a gente lá vê o muro de trás, o muro da frente e estes muros segmentais. Isto é que é a muralha que os arqueólogos chamam de tipo salomónico, porque era assim a muralha do Templo de Salomão em Jerusalém. A influência dos fenícios e depois dos cartagineses, no fundo, os cartagineses é uma colónia que os fenícios fizeram no norte da África. E nunca podemos seguramente dizer se um vestígio é fenício ou se cartaginês, porque há muitas semelhanças. Bom, a verdade é que os cartagineses, e portanto as raízes fenícias, foram expulsas da península nas guerras púnicas. Roma, no tempo da República, consegue expulsar os cartagineses que aqui estavam e ficar com a Península Ibérica, inicia-se nessa altura a romanização. É curioso que até agora não apareceram aqui grandes vestígios da época romana. Como eu já disse, é muito possível que isso se deva às condições de salubridade. Quando isto eram pântanos fétidos e alagadiços, a vida devia ser muito difícil aqui. Também é possível, tenho que reconhecer, que ainda não tenham sido encontrados vestígios e que ainda o venham a ser. Qualquer maneira é certo. Por agora, a pré-história de Tavira não tem uma época romana. Bom, mas a época moura, a época islâmica, essa está documentadíssima. E eu vim falar-lhes nisso aqui num sítio, que é claro que não, já viram, isto não tem nada a ver, islâmico. Isto é um claustro cristão. Era um convento, o Convento da Graça, fundado pelo rei Dom Sebastião, no século XVI, e que está agora, já viram, está tudo em obras, vêm aí pessoas a trabalhar, é que se vai instalar aqui uma pousada turística. É a primeira pousada histórica que aparece no Algarve. É o caso de dizer que mais vale tarde que nunca. Fica num sítio lindíssimo, num convento. Mas porquê é que eu estou a falar nisso a propósito da época islâmica? Olha, é porque quando andavam nestas obras, quiseram fazer uma piscina coberta, cavaram um bocado e ao tirarem a terra, aparece o chão de mosaicos de uma sala moura, uma sala islâmica. Como veem, está lá o tijolo quase todo, aquilo era uma sala de uma casa ou de um palácio do tempo dos mouros. É nesta região que se vem a construir este templo cristão, que é bonito, e que vai ser uma pousada muito agradável. Esta Tavira moura, Tavira islâmica, durou até meados do século XIII, até precisamente
1242. Em 1242 passa-se uma coisa que nós costumamos contar assim como uma grande glória e que realmente não é glória nenhuma. Andava aqui por baixo já o mestre da Ordem dos Cavaleiros de Santiago, que é o pai Pérez Correia, e fez umas tréguas aqui com o reizito de Tavira. E agora, durante este tempo, a gente não faz guerra. Mas diz que 7 cavaleiros, aliás eram 6 cavaleiros e um judeu, 7 cavaleiros, diram, a gente vai até lá, vamos só à caça. É claro, vieram em tom de guerra para aí abaixo, os mouros entenderam que eles estavam a romper a trégua, caíram-nos em cima, é claro, e como eram muitos, mataram os 7 cavaleiros. Ainda ali há uma calçada, que se chama Calçada dos 7 cavaleiros. Diz que foi ali que eles morreram. O pai Pérez, em vingança, cai sobre Tavira. É o pai Pérez, repara, não é o rei de Portugal. Nessa altura, quem reina em Portugal é o Dom Sancho II. Mas em 1242, Dom Sancho II já é um pobre rei a quem os fidalgos não obedecem, o país caiu numa desorganização terrível, começam a fazer queixas em Roma, a dizer este homem não é capaz de governar, e o Papa acabou por lhe retirarem o reino e entregá-lo ao irmão, ao tal Bolonhês, de que eu lhes tenho falado tanto, porque para mim o Bolonhês foi de facto um grande rei, um grande rei. Bom, o Dom Sancho não vem cá, e é o pai Pérez quem, por vingança, cai sobre Tavira e matou tudo, tudo quanto mexia, ele matou. É realmente uma chacina, é um verdadeiro massacre. Um massacre que nessa altura os reis de Portugal já não faziam. Porque essa coisa de matar o Moro, de mata-mouros, isso tinha sido no século XI, o nosso Dom Afonso Henriques já não consentia nisso, entendia que os mouros são uma excelente mão de obra para trabalhar, para rotear os campos. Aliás, eles eram excelentes pedreiros, carpinteiros, marceneiros. Era quem trabalhava. Ainda hoje, os portugueses dizem trabalhar que nem um mouro. E também dizem quem não tem padrinhos, morre mouro. Isto é, morre a trabalhar, a trabalhar. Este facto é importante porque, efetivamente, os portugueses, ao longo da sua história, tiveram sempre quem trabalhasse por eles. E isso é um facto importante para compreender hoje certos aspectos da situação portuguesa. O português conseguiu arranjar sempre trabalhadores que fizessem, enfim, a base do seu bem-estar. Isto é para lhes dizer que o pai Pérez Correia não fez isso. Chegou aqui, massacrou toda a gente, e por isso é claro que a vida a partir de então caiu numa situação muito triste. Estou a falar em 1242, reparem, metade do século XIII. Passam 200 anos e em 1415 o rei Dom João I vai conquistar Ceuta. Quando volta é aqui que desembarca. A partir daí, o porto de Tavira é o ponto de ligação entre Portugal e Ceuta. Isto é extremamente importante aqui para a história de Tavira. Olhem, há aí uma igreja de Nossa Senhora das Ondas. Quem lá for vê numa pedra o aléu. O aléu é o cacete que Dom Pedro Menezes trazia na mão e do primeiro governador de Ceuta. O aléu, que é um porrete no fundo, ainda hoje lá está, na cidade de Ceuta, nas mãos de Santa Maria da África. Como era aqui que eles chegavam e como era difícil atravessar o mar e as ondas eram perigosas, claro, atravessar o mar sempre foi perigoso, ele mal punha os pés em terra, dava agradecimentos a Santa Maria e fez aquela igreja, Santa Maria das Ondas. Aliás, queria dizer que toda esta cidade de Tavira hoje é um bom exemplo de respeito pelo centro histórico, pelos monumentos. Uma cidade extremamente cuidada. É uma cidade que é uma beleza só por si própria. Devo dizer que Tavira tem magníficas praias, como por exemplo aquela praia do Barril, onde estivemos há bocado. A praia da ilha de Tavira,
que é um paraíso terreal, realmente tem, mas não precisava de praias para ser um destino turístico extraordinário. E eu nem sei se em todo o litoral peninsular existe alguma outra cidade onde o legado do passado tenha sido respeitado como aqui. E isto vem mostrar como, afinal, o presente não é inimigo do passado. Aqui, o presente turístico não atropelou o passado. Aqui também há uma grande corrente turística. Olhem, a cidade tem, agora, nesta altura do ano, pode ter, não sei, 15 ou 16 mil habitantes, mas quando chega ao verão, isto triplica ou quadruplica. Apesar disso, a cidade mantém-se com a sua linha seiscentista, cheia de beleza, cheia de harmonia. É um dos monumentos que existem em Portugal. Senhor telespectador, acredite, mesmo que seja inverno, vale a pena vir a Tavira.